have you ever felt? Are you listening? Damn. Mas dessa vez eu acho que vou conseguir mostrar que o Diego já tá aqui no canguru até. Tá? Eu vou mostrar um pouquinho com vocês, vou levar vocês juntos para passear, tá bom? Então depois eu continuo gravando. Você viu o cabelo dele? Essa bolinha aqui, ó. Essa aqui na Adidas. Olha aqui. Ó, oh, ó. Oh. E tá com desconto ainda. Tá com, eu acho que 50% de desconto. Vamos ver se a gente acha alguma coisa legal. Na verdade, aqui fica bem bonito. Dá pra ver, mas tá tudo nublado, ó. E não tem gente. Mas o bom é que daí dá pra ver as lojas com calma, né? Não tem peixe, preto. Oi, amiga, fala oi. Amiga. Oi. Oi, fala. Oi, olha aqui as lojas. O pessoal acabou de entrar nessa loja aqui. Vou pra Gap agora. É Gap. Muito lindo, né, Rosinha? Quanto que está? Mais 40% de desconto. Não sei fazer as contas. 40% vai dar sair mais ou menos. 2,800. 3,200 um pouquinho, né? Eu acho que sim. Olha que calma aí, os cachorrinhos. Olha ali. Que lindos. Tá na Gap, a gente acabou de pegar uma blusa de 1.900 ainda com 40% de desconto. A gente tá pirada aqui, quero levar tudo. Ai, pensei que fosse um neném, era um cachorrinho. Mamãe, o outro tava muito coisinha. Esse negócio aqui, ó, é negócio esquenta, ele fica quentinho aqui, ó. Falando pra não encostar, porque é perigoso, ó. Ó, que legal, né? É tipo, você vem aqui e se esquenta um pouquinho. Vai cair. Ai, tem muita coisa de Natal.
Fala, aí, a gente entrou nessa plaza, plaza outlet. Não, vamos comer agora, a gente comprou um chocolatinho. A gente achou Kinder Ovo. Ai, que delícia. Ó, a Godiva aqui. Então, a gente comprou Kinder Ovo, tipo 3 por 500, tava barato. Então a gente pegou, vai ser um pro Mika, um pro Yu, um pro Diego. Vou abrir agora pra mostrar. Espera aí. Mostra aqui a caixinha, filha. O que tem? Tamagô e tamagô. Tá, vamos abrir então pra comer. O que saiu do seu? Saiu o Nemo. Amiga, cadê o seu? Trocou! Mas eu trocou. Então a gente já andou, a gente comprou algumas coisas, já colocamos lá no carro. Depois a gente vai passar lá no baby. O Diego já tá enjoadinho, tadinho. Acho que vou fazer ele descer um pouquinho, tá? Então, olha lá. Até depois, tchau. Pronto, fim de compra, a gente já tá aqui no carro. Tá esperando, são uns amigos aqui. E olha aqui que bonitinho que a gente pegou, do Love. Eu quero. Tava na promoção, tava... acho que mais ou menos 60% de desconto. Mas aqui é o suco. Então eu vou abrir aqui e vou brincar com as crianças. Mas espero que você tenha gostado do vlog, tá? Eu acho que daqui a gente só vai almoçar. Tô quieto, mamãe. E a gente já vai embora, tá bom? Se vocês tenham gostado, um grande beijo e até o próximo vlog. Tchau.